Linha 1, 2, 3, 4, é o T. Tá certo o D-O depois da palavra não? Tem o D? Vamos zerar, acho que só o é não. É 4. Coluna 4, tá certo? A linha 1, 2... É o J? Se for, olha lá no sim. É o P? Tá certo? Olha lá. Tá. Vogal? É o A? É o E? Deixa eu ver se é o E. Tá certo? Não per... Coluna 1, 2... Tem tempo, será? Você tá falando isso mesmo, que elas entenderam? Quer falar algo mais? Não posso guardar a tabela. É coluna 2. Não, 3. Coluna de novo. Coluna 1. É 1. Coluna 1. Linha 1, 2, 3. E 1. O M, tá certo? E 1. Coluna 1. Coluna 1. Linha 1, 2, 3. 4, 5. E 1. E 1. É o S? É o S? E 1. É o S depois do 1. Depois do S tem vogal. S, O. Tá certo? É um sofrimento. E. Algo em mim nasceu. Há pouco não sabia o que era poesia. Tem vogal esse G? Não? Tem R? É? Agora é vogal. É o A. A. Fotografia. Fotografia? Coluna.
É um? Fotografia, tá certo? Tá. Com S. Com S no final? Você quer que leia? Quer que leia? Eu escrevo nas paredes os nomes de toda a família. Faço bolas, armo redes e tiro fotografia. Então eu perco a cabeça na minha filosofia. E para que jamais esqueça, transformo tudo em poesia. Primavera floresce a era do meu jardim. Primavera floresce a solidão em mim. Primavera floresce a era do meu jardim. Primavera floresce a solidão em mim. Se o vento levasse meus pensamentos, levaria toda a saudade que trago dentro de mim, tempo dos quais não irei esquecer. Da casa de meus pais, do tempo de escola, pulando amarelinha, jogando bola, passando o tempo que uma vez não há de voltar. Tudo bem? Olha aqui, bem grandão pra mim. Um pouquinho mais pra cá. Tá, olha aqui, ó. Confirma lá do outro lado. Tá tudo bem? Olha aqui pra mim. Tá complicado, consegue? Meu filme conta minha história. Relatando minha vida, meu cotidiano impossibilitado em uma cama. Passei a depender de pessoas 24 horas. Procurando a melhor maneira de eu me expressar, presenciando cada minuto de minha vida. Tem vogal SS? Não, seguido no vídeo. Não? Um aviso ou um sinal. É isso? É. É só botar fraca mesmo, Leide. Estou falando. Deixa eu ver se é. Estou falando. Coluna. Um, dois, três, quatro, quatro. Linha. Um. D. D. Estou falando de coluna. Um, dois, dois. Deixa eu ver se a coluna é dois. É? Sem aviso ou sinal. É, mas eu vou confirmar. Coluna. Um, dois. Deixa eu ver se é um. Olha aqui pra mim. É um. Ele vai mais rápido do que eu.
Linha 1 é o A. Estou falando de amor. Estou falando de amor. Eita, danada, arrombou meu coração. Dona Lígia, tão romântica. Você tá do jeito que eu gosto. Que eu tô gostando. Estou falando. Estou falando de amor. Tal qual a haste da flor, se que ela nos faz chorar, chorar de tanto amar. Ele chega de repente. É o E. Coluna. Linha 1, 2, 3, com M, tem vogal e M, em coluna 1, linha 3, 4, tem vogal e CS, não, coluna 1, 2, tem vogal T, é o A, E, O, U, é o E, segunda fase novena, terça corro na esteira, quarta vou ao cinema, quinta dia de feira, sexta escrevo poesia. Oi. Sábado fico cabreira, domingo durmo de dia. Foi tudo bem, mãe? Certo que a lua tem o poder de me orientar. Não falo disso a ninguém, é segredo, não posso contar. Se a lua não aparece no céu, na escuridão, eu faço logo uma prece. Não abro nem o portão. Segunda faço novena, terça corro na esteira, quarta vou ao Você conseguiu pegar bem o movimento, certo? Senti uma saudade imensa de você. Queria que o tempo passasse depressa para aliviar essa dor que fere a todo momento. Assim poderia viver em paz. Sofro muito sem seu amor. Às vezes acordo pensando em você e guardo todo sonho para mim. Posso colocar? Tá bom. Quer colocar uma compressa? Queria minha mãe aqui comigo, perante as horas difíceis. Tinha certeza que assim, mil seria minha alegria. Queria pedir tudo à minha mãe. Assim partiriam minhas horas de angústia. Não deixaria faltar coragem até a esperança morrer. Queria minha mãe agora, bem junto a mim, amorosa. Queria minha mãe para mim. Contente eu iria ficar. Preciso fazer rir depressa. Meu coração complicado, ele tem sofrido a beça. Por causa dos meus pecados, só com um sorriso nos lábios, meu coração descomplica. Esquece dos meus pecados, de tão alegre que fica. Preciso fazer rir depressa. Meu coração complicado, ele tem sofrido a peça, por causa dos meus pecados. Tive uma festa linda, com brincadeiras, músicas e palhaços. Fiquei bastante emocionada. Todo espetáculo maravilhoso. As crianças animadas com balões coloridos. Todos os convidados estavam sorridentes.
cada um com seu presente para revelar o amigo secreto. Tempo bom que não volta atrás, tirando de mim tudo o que vivi. Caminhar no parque, brincar com os netos. Ando meio desprevenida, não sei o que fazer da vida. Olho bem meu passado, não vejo nada errado. Não reclamo de nada, agradeço por tudo. Pela amada vida, pela minha família e pela poesia. Notícias devem chegar no meu futuro recente. Não posso, mas quero apagar da minha vida presente. Mil voltas dá o mundo. No meu passado, lembrança. Mil voltas e eu num segundo volto ao futuro esperança. Para a esquerda, né? Gravando. Isso é gravado. E é o sofrimento e o E, tá certo? Tá. Linha. Tá, desculpa. Coluna. Um, dois, três. É o três? É o dois. Deixa eu ver se é o dois. É o dois. Linha. Um, dois, três. E o N, é isso? E, N. Depois do N tem vogal? É na, ne, ni, no, e, n, o, tá certo? E, no, certo, mãe? Tá linda! Deixa eu ver. Um sofrimento enorme me agasalha, é isso? Um sofrimento? Tira o E. Pensa um pouquinho isso. Tira o E. Então vamos ver. Vamos ver. Vivo a vida e sigo pela estrada, com meu coração batendo forte. Olho tudo e não vejo quase nada além da minha própria sorte. Amo a vida e a vida me embala. Sei que morro aos poucos, dia a dia. Um sofrimento enorme me agasalha, mas continuo fazendo poesias. É isso, mãe. Parabéns. Parabéns. O melhor de mim. Tem um nome essa poesia? Tem um nome essa poesia? Vamos dar? Que linda. Busco a melhora em todas as formas, buscando alegria. Tudo vira poesia. Revelando meu dilema, tudo transforma em poema.
No quarto passo os meus dias, numa cama de hospital. No quarto passo os meus dias, numa cama de hospital. Assisto TV, faço poesias, ouço música, etc e tal. Hospital. In a hospital, in a hospital.